Peach e Scoop. Robôs e Leia estão indo pro parquinho. Vamos lá! Vamos brincar. Carros vamos montar. Motor, roda e capô. Venham brincar com Léo. Mas que diversão! Léo! Léo! Léo, o caminhão. Os veículos e os robôs estão jogando bola. Que chute! Eu vou pegar! Léo, é pra você! O Léo não está concentrado no jogo. Ele está vendo um avião passar. Ah, Léo! O Scoop não está nada satisfeito com a distração do Léo. O Scoop quer continuar jogando. Mas os aviões no céu são muito bonitos. Oi, oi! Você tá jogando bola? Estávamos. Ei, meninos! Em qual dos times eu posso entrar pra jogar com vocês? Quem? Você? É, eu sim! Mas você sabe jogar? Você quer que eu te mostre? Você quer jogar no nosso time? Mas o nosso time está completo. Então a Leia pode jogar no meu lugar. Obrigada! Eu vou ficar aqui. Vou ver os aviões um pouquinho. Os veículos continuam o jogo. A Leia está com a bola. Ela passa para o lift. Ele chuta. Gol! Eles estão jogando muito bem com a Leia no time. Uou! Enquanto isso, Léo, o caminhão, foi para o aeroporto. Eles estão construindo alguma coisa. Há um engarrafamento na pista. Os aviões não conseguem decolar ou aterrissar. Ai, minha nossa! Eles precisam construir uma torre de controle logo, para que os aviões saibam quando decolar e quando pousar. Veja quanta coisa o Léo trouxe. É hora de começar a construir as paredes do térreo. Painéis azuis. Cilindros amarelos. Lajes vermelhas. E essa cúpula é onde o controlador de tráfego fica. O teto. Outra parte da cúpula. A antena. E as portas. Que torre alta e linda você fez! A Leia está com a bola. Gol! Parece que os robôs se cansaram de jogar. Oh, o robô azul desabou por causa do cansaço. O que é aquilo no céu, robô? São os aviões que o Léo estava vendo. Por que eles estão voando em círculos? Oh, faz tempo que não vejo o Léo. Nós temos que procurar o Léo! Vamos! O Léo construiu a torre de controle de tráfego aéreo. Uau! Posso ser a controladora? O controlador precisa ficar no topo da torre de controle. Oh! Ah, não consigo ir até lá. Não tem elevador. Você precisa de uma plataforma. Essa aqui não serve. E quadrada. Não. Uma plataforma redonda. Isso! Essa vai servir.
Ficou pronta! Rápido! Subindo! Quantos botões! A Leia está pronta para começar a dar alguns comandos. O avião vermelho está taxiando para longe da pista. O avião roxo acionou seus motores. Ele está decolando! A pista está livre! O avião laranja pousou. Outro avião pousou e dentro dele estava um robô rosa. Olá! Você gosta de jogar bola? Venha, vamos jogar! Que legal! Os quatro robôs podem jogar contra os quatro veículos. Agora eles vão se divertir ainda mais. Scoop, foi gol? Leafit e Scoop, robôs e Leia estão indo pro parquinho. Vamos lá! Vamos brincar, carros vamos montar, motor roda e capô. Venham brincar com Léo, mas que diversão! Léo! Léo! Léo, o caminhão! Hoje os veículos vão fazer uma grande obra de construção. E aí estão o Léo e a Leia. Eles trouxeram todas as partes da casa. Olá! Olá! Lift diz olá também. O que você tem aí? Oh, é uma televisão! Scoop está cavando as fundações. Elas estão prontas. Caminhão betoneira! A betoneira está despejando o concreto. Os robôs acharam alguns pneus velhos. Oh, não! Tenham cuidado! Esses são lindos óculos de pneus. Robôs, parem com isso. Vamos construir uma casa. As fundações já estão prontas. Os pneus caíram de novo? Parem de correr. Estamos tentando construir algo aqui. Cuidado! Leia está atrás de você! Ei! Parem com isso! Robôs, a Leia está certa! Parem com essa bagunça! Veja! Lift precisa de ajuda! Ele precisa colocar a televisão em algum lugar onde ela não caia. Empilhem os pneus para encostá-la. Mais um pneu e pronto! Ficou ótimo! Hora de montar as partes da casa. O guindaste está colocando a primeira parede. Os robôs trouxeram as panelas, a primeira e a segunda.
Agora para as outras paredes. E esses grandes arcos rosa são para o telhado. Mais uma janela. Alguns frontões amarelos. E essa é a porta. Scoop está instalando um poste. Parece o mastro de um brinquedo de empilhamento. Claro, os robôs estão colocando os pneus no mastro. E no topo dele, um telhado azul com painéis solares. Ficou ótimo! Os robôs foram buscar a televisão. Dessa vez, não. Melhor fazer eu mesmo. É preciso pegar os eletrônicos com cuidado. O lift pega a televisão. Mas o que é isso? Uma peça extra? Você consegue adivinhar? Ah, aí, vai! Para a televisão funcionar, ela precisa de uma antena, senão não exibirá nenhum desenho. Esse prato é a antena da sua TV. Não, robô, pare! Já sei do que precisamos. A antena precisa ser presa a um mastro. O que poderia ser o nosso mastro? Esse não serve. E esse? O mastro vermelho é ideal. Léo, leve o mastro e a antena para casa. O guindaste da torre sabe o que fazer. Coloque o mastro. Eles instalaram a antena. Eba! Está funcionando! Ficou ótimo! Entrem, pessoal! Robôs, parem de se empurrar e brigar. Todos já entraram. Para dentro, já! Que linda garagem eles construíram para a Leia! Obrigada! Lift e Scoop, robôs e Leia estão indo pro parquinho. Vamos lá! Vamos brincar, carros vamos montar, motor, roda e capô. Venham brincar. Mas que diversão! Léo! Léo! Léo, o caminhão! Os veículos estão brincando com as forminhas de areia. Scoop! Pode me dar um pouco de areia? Eles têm que encher cada forminha com areia. Vire-a e dê um tapinha nela. O que você fez, Scoop? Eu fiz um avião. Posso pegar um pouco de areia, por favor? Leia quer fazer uma torta de areia. Hã? Veja, na areia, é uma concha. Oh, uau! Ei, deixa eu ver! Ei! Eu a
vi primeiro. E eu a desenterrei. Scoop, para onde você está indo? Isso não foi nada legal, sabe? Vocês podem brincar com a concha juntos. A Leia está correndo atrás do Scoop. O Scoop deixou a concha cair. Esperem um momento. Coloquem ela no ouvido, amigos. Consegue ouvir? Parece o som do mar. Sim! Scoop e os outros veículos estão à beira do mar. Consegue ver o que há naquele lugar distante? Sim, é uma ilha. Há árvores nela. Muitas pedras de várias cores e muitas conchas. Conchas! Tesouro! Como vamos fazer para chegar lá? Um barco? Um submarino? Jangada! Uma lancha? Precisamos de algo maior, pessoal! Que caiba todos nós! Uma balsa? Uma balsa! Uma balsa! Os veículos vão construir a balsa, usá-la para navegar até a ilha e pegar o tesouro. Enquanto isso, Lift está recolhendo os brinquedos e as forminhas de areia. Parece que já recolhi tudo. Léo, você trouxe todas as partes da balsa? Sim! Descarregue tudo. Esse é o casco da balsa. Duas âncoras grandes e pesadas. Hélices. Um elevador para o convés superior. E no convés superior ficará a ponte. Portas com janelas ou escotilhas. Chaminés e uma antena. Amuradas para que ninguém caia no mar. O timão do navio. A balsa ficou pronta. Hora de lançá-la na água. Veículos, subam a bordo. Os robôs não conseguem decidir quem vai usar o cap de capitão. Então o Léo será o capitão. Todos a bordo! Veja, a Leia está levando uma carga de brinquedos na caçamba. Os carros embarcaram na balsa e estão esperando que ela zarpe. Ligue o motor, robô. As hélices começaram a girar. Lug caiu no mar! E agora? Eu vou pegá-lo! É o coelho de brinquedo favorito da Leia. Jogue a boia para ele! Ah, não! Eles não têm uma boia salva-vidas! Salvem ele! Os robôs estão tentando pegar o coelho de brinquedo. Não quero ter que salvar vocês também. Lá vai! Aqui está o seu coelho. Parabéns, Scoop! Você salvou o Lucky! Sem as boias salva-vidas, nós não podemos navegar. Como podemos esquecer das boias? Não entendo. Verdade! Vamos procurar uma boia aqui. Isso serve? Não. Isso são apenas brinquedos! Achou! Uma, duas, três. As boias já estão no lugar. A balsa pode partir. A toda velocidade! A balsa está indo para as ilhas.
âncora! Eba! Chegamos! Quantas conchas! E para todos! Leia! Veja! É o nosso tesouro! Ah! O nosso tesouro! Lippity e Scoop, Robôs e Leia estão indo pro parquinho. Vamos lá! Vamos brincar, carros vamos montar, motor, roda e capô. Venham brincar com Léo, mas que diversão! Léo! Léo! Léo, o caminhão! Isso é um campo de trigo. A Leia e o Léo querem brincar aqui. Eles pensaram em que brincadeira? Leia, vá procurar o Léo. O trigo está tão alto que os veículos conseguem se esconder nele. A Leia sumiu. Onde será que ela está? Já está maduro. Tá na hora de colher. Vamos pegar a colheitadeira. Essa é a casa do Scoop, a escavadeira. O Scoop está preparando algo. 3 ovos. 1, 2, 3. Açúcar. Você vai colocar maçã também? Farinha. Scoop, você está sem farinha. Não tem na gaveta, nem no armário. E, claro, não tem na geladeira. Então vamos até a loja do Lift. Aí está a colheitadeira. Ela colhe o trigo e deposita na caçamba dos caminhões. Eu vou primeiro! Veja, o trigo está sendo depositado na caçamba da Leia. Lá, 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 lá. Ah, quanto trigo! Olá! Um pacote de farinha, por favor. Não, 2, por favor. Espera, 3! Agora o Scoop vai comprar farinha e fazer biscoitos deliciosos. Lift! Um minuto. Scoop, isto é sal. E isto é açúcar. Mas estou sem farinha. Não tem mais farinha, mas o Léo e a Leia colheram todo o trigo. Vejam o quanto eles trouxeram. Olá! Vocês têm farinha? Não temos farinha, mas temos... trigo! Hã? Oh! Precisamos de um moinho de vento! Boa ideia, Léo! Com um moinho de vento, podemos moer os grãos de trigo e fazer farinha. Quantas peças!
Essas rodas cinzas são os mós. São elas que vão moer o trigo para fazer a farinha para o scoop. Precisamos de dois eixos com engrenagens para girar as mós. Uma rampa. Janelas. E um telhado. Robôs, o que estão fazendo com essas hélices? Os robôs estão balançando as hélices como se fossem asas. Ei, robôs! Precisamos de farinha para fazer os biscoitos. As hélices já estão no lugar. Elas giram quando o vento sopra nelas. As mós estão girando. Leia, despeje os grãos. Que lindo! Farinha! Quanta farinha a gente fez! É mesmo! O Lift trouxe alguns sacos vazios. Ele também precisa de farinha. E o Scoop tem o que precisa para os seus biscoitos. Açúcar, maçãs, ovos. E a farinha! Os carrinhos vieram visitar o Lift. Quem quer biscoito?